Fala, seus sardinheiros. Pessoal, hoje o vídeo é sobre dúvidas, sobre a pré-venda da Sui, que tem uma galera que ainda tá com dúvida, então eu vou esclarecer bastante coisa interessante pra galera que quer pegar pré-venda. Uhul! E sobre também a Venom, que eu trouxe testnet quentíssimo essa semana, foi o último vídeo, vou deixar até aqui em cima, ó, no card. E sem mais delongas, vamos parar de enrolação e vamos meter a mão na massa. Mas antes, editor, solta a introdução. Pessoal, vamos lá, tá? Tô aqui na Bybit. Nós temos três corretoras que vão fazer a pré-venda. Quais são elas? É a Bybit, é a KuCoin e a OKX. Beleza? Beleza. Então, é o seguinte. Pra galera que ficou elegível, teve uma galera que ficou elegível, né? Aquela coisa toda que tinha que fazer ali até o dia, se não me engano, 1º de fevereiro. Tinha que estar lá no Discord deles, em contato com a comunidade, etc, etc, etc. Então ficou elegível. O que aconteceu? Aqui, ó, na parte de trade, vamos lá. Parte de trade, buy starter. Aqui nessa parte é o seguinte, a gente tinha aquela verificação do Discord que fechou rápido, tá? Muita gente acessando, fechou muito rápido. Teve muita gente que ficou elegível e não conseguiu completar ali a inscrição para pegar essa pré-venda. Eu cheguei até a comentar no vídeo que eu fiz. Foi muito rápido. Beleza. Não teve airdrop. Muita gente chateada, entendeu? Hashtag chateado aí. Não tinha airdrop. A galera que tá fazendo testes há muito tempo aí, etc. Reclamou. Realmente, achei sacanagem dos caras, porque lá no começo, lembrando que eu tô já de olho nesse airdrop já desde o ano passado. Então lá no começo eles falaram que ia ter airdrop massivo, etc, etc, e não teve nada disso. Os caras são espertinhos. Mas beleza, tô só dando aqui uma pincelada para refrescar a galera que ainda, né, tá por fora. Aí aparecer pra gente colocar o nosso UID lá nas inscrições, né? O UID é isso aqui, galera. Toda conta que vocês têm em corretoras vai ter um e-mail que vocês colocaram lá qualquer, tá, para entrar na corretora. Embaixo vai ter o ID, é como se fosse uma identificação. E aí nessa inscrição pedia a UID, né, que é essa identificação das corretoras, tanto o OKX, a Bybit e a KuCoin, para você completar direitinho, botava o e-mail, etc, etc. O que está rolando? Vou falar para vocês o que está rolando. Primeiro, falei com um dos devs lá da Sui, os caras estão recebendo mensagem à torta direita, toda hora alguém pergunta alguma coisa, o negócio lá tá voando. Tem muita gente querendo saber o seguinte, com a dúvida grande que eu também tava. Se eu tô elegível na Bybit, né? Se eu fiquei elegível, eu vou ficar elegível nas outras, OKX e KuCoin, porque na OKX, se não me engano, também tinha pré-venda. Tem uma pré-venda lá que já até acabou. Uma inscrição da pré-venda, na verdade. Tinha uma inscrição da pré-venda, igual aqui na Bybit. E aí, assim, quando eu fiz a minha inscrição, eu também achei que ficaria elegível para as três, porque pediu das três. Mas eu falando com os devs lá, eles mudaram, tá? Estão ajeitando ainda, para vocês verem. Eles mudaram. Então, se você está elegível em uma corretora, se você estava elegível nas três, por exemplo, você só vai ficar elegível em uma. Ao que parece, eu estou elegível aqui na Bybit, tá? Já fiz até minha inscrição, ó. Ver inscrição, o número do meu bilhete. Então, até então tá tudo certo. Na OKX, não tá assim, tá? A primeira fase está ok, mas a whitelist, né, que eles liberaram lá naquela inscrição que eu estou falando para vocês, está com um xizinho e assim, já tentei falar com eles, tem a galera tentando falar também, e eles falaram que quem ficou elegível em uma não vai ficar elegível nas outras. Então, explicada essa parte. Na Bybit é o seguinte, estou aqui na parte da Bybit, tá, de trade, e olha que é o interessante. Se a gente vier aqui no ticker para procurar e colocar SUI, já aparece já SUI USDT com a paridade USDT e com a paridade USDC. Para quem não sabe, é stablecoin, as stablecoins mais usadas no mercado. Então assim, já está listado aqui, só esperando. Então maravilha. Outra coisa, galera, vamos colocar aqui, por exemplo, vamos colocar Aptos, porque a galera tá fazendo muita comparação com a Aptos. Por quê? Vou explicar para vocês. Vou colocar Aptos aqui, APT. Botar o USDT. Pronto, abriu aqui o gráfico da Aptos. Deixa eu limpar esse negócio aqui. Deixa eu tirar para não atrapalhar vocês.
Então, maravilha. Vou botar aqui no diário. Vou botar no diário. Tá? A gente está aqui no gráfico diário. Tá? Então, a gente está pegando aqui. Deixa eu tirar esse negócio. Então, a gente está pegando do dia 19 de outubro de 2022. Isso aqui agora é dica de ouro, hein, galera? Dica de ouro para a galera que quer pegar pré-venda. Isso aqui eu já vi muito, galera. Já vi muito token sendo lançado e é por isso que eu estou dando essa dica para vocês não tomarem na cabeça. Escuta de quem conhece um pouquinho mais do que vocês. Prestem atenção aqui. Token abriu, deu aquela porrada para cima normal, como sempre acontece, tá? Sempre acontece isso. Vocês vão sempre ver esse pavio para cima, que é venda. Tem os robôs das corretoras, etc. Não vou entrar nesses pormenores agora para não ficar muito longo o vídeo. Essa parte aqui é da SUI. A gente vai para a venda daqui a pouco. Espera aí, segura. Então, a gente vai ter essa abertura. Eu vou colocar aqui... vou deixar no de um dia mesmo, tá? Não tem problema. Então, a gente tem aquela porrada. Aí o token cai. O pessoal não sabe o que fazer e tal, não sei o que. Aí dá mais um pumpzinho. Ó, se vocês perceberem... Na verdade, foi dia 19 de outubro que entrou, que abriu. Então, 19 de outubro abriu, deu aquela porrada. Aí a gente tem dia 20 de outubro de 2022. Tem dia 21. E aí no dia 23... Foi no 22. 22 deu um pumpzinho. No dia 23, a galera ficou meio assim e aí começou a vender. Maravilha. E aí a gente veio para cá, pro dia 9 de novembro. Tá praticamente aí quase um pouquinho menos que um mês, ele corrigiu. E aí corrigiu, né? Aí lateralizou, aí corrigiu mais um pouquinho, lateralizou, e aí foi só voltar a animar lá pro dia 8 de janeiro de 2023. Então ele ficou esse tempinho aqui, galera. Ali, aí sobe, não sobe, né? Faz um fundo, não faz um fundo, aí fez um... que a gente fala no mundo gráfico, né? Fez um trap aqui, que é um fundo um pouquinho mais baixo que o último, majoritário. Então ele fez um trapzinho aqui, voltou e foi com tudo. Mas isso aqui foi o começo do ano, né? Que o Bitcoin resolveu animar, aquela coisa toda, aí subiu essa quantidade toda aqui. Por que que eu tô falando isso? Porque é o seguinte, galera. Quando vocês forem tentar comprar na pré-venda, a galera que não ficou elegível para pegar esse token a 3 cents, nos primeiros, se não me engano, acho que nos primeiros 10 minutos, não, acho que nos primeiros 5 minutos, vocês só vão conseguir comprar a limite. Deixa eu jogar aqui pro lado. Isso é importante, galera. Presta atenção que isso aqui é importantíssimo para vocês, para a galera que não ficou elegível, para a galera que quer tentar especular aí na abertura. Lembrando que isso aqui não é uma indicação de compra e venda de nada. Estou só passando as informações para vocês do que pode acontecer. Vocês fazem o que vocês quiserem aí. Então, maravilha. Deixa eu jogar mais aqui pro lado. Vocês não estão vendo? Tá. Então, aqui, beleza. Se vocês perceberem, aqui em cima tem limitada, que seria limite, e a mercado. Nos primeiros 3, 5 minutos ali, vocês só vão poder colocar limitada. Depois que abrir ali a venda, etc., começar aquela loucura toda, vocês vão poder comprar mercado. Dica, se vocês quiserem especular, coloquem a limite, tá? Coloca um preço ali a limite que vocês querem comprar e aí, né, se subir mais do que aquele limite ali que vocês estão querendo comprar, por exemplo, sei lá, não sei, vai abrir a 0,3 e deve dar um porradão para cima e aí deve passar ali pelo 10 centos, 20 centos, eu não sei, tá? Só tô confabulando aqui, tô viajando. Coloca um limite acima desse 0,3. Se conseguir pegar, vocês depois fazem o que vocês quiserem. Podem vender lá em cima, né? Aí eu não sei. Tô só explicando para vocês que vocês só vão conseguir comprar esse token nos primeiros 5 minutos a limite, tá? Aqui nessa parte aqui é limite. O que é limite? Pra galera que não sabe. Vocês vão ter aqui o USDT, tá? Eu tô zerado porque eu não tenho nada aqui. Então, vamos supor, eu tenho 50 dólares, 100 dólares, vamos botar na realidade do povo aí, 50 dólares, tá? Eu tenho 50 dólares, quero especular. Aí você bota ali 50 dólares, bota tudo, tá? Você vai ter ali 50 dólares,
aqui 100%, e o preço da ordem. Aí coloca ali, sei lá, por exemplo, ah, eu quero ver, tentar pegar ali a 0,10 cents, né? 0,10 cents. Coloca tudo 100 ali e bota a comprar. Ou coloca, por exemplo, 50% no 10 cents e 50% no 5, ou 50% nos 15 cents. Aí não sei, pessoal. Aí é com vocês. Estou só dando uma dica, tá? Porque se vocês comprarem a mercado, quando abrir e começar aquela doideira, o que que os robôs aqui da corretora vão fazer? E lembrando que os robôs da corretora, eles são brabos, eles trabalham para a corretora, então eles vão colocar na cabeça de vocês. Se vocês ficarem comprando, tá? Vamos supor aqui. Escuta de quem sabe um pouquinho mais só, hein, galera? Eu já vi bastante isso aqui. Preste atenção. Se vocês quiserem, vamos supor, abriu aqui a venda. Abriu a venda e subiu, aí vai ficar aquela loucura toda aqui de sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Ou esse pavio aqui, imagina que ele está se mexendo. Aí sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Se você tiver com 50 pratas aqui e comprar a mercado é assim, não aparece nem as outras funções. Se você quiser comprar a mercado, o que que vai acontecer? Ele vai jogar lá para o último preço que tá querendo vender. Então é capaz de vocês comprarem aqui em cima, no pavio, e vocês vão ficar presos. Vão ver a grana de vocês desvalorizar muito rápido. As 50 pratas podem virar 10 dólares. E assim, estou falando 50 pratas, vou jogando por baixo, porque vamos supor, ah, tem um doidão aí que vai fazer isso com 2 mil dólares, com 10 mil dólares. 10 mil pode virar 1.000 dólares assim, ó, rápido. Escuta o que eu estou falando. 500 dólares, não sei, tá? Estou falando para vocês não comprarem o mercado quando abrir. Ou vocês compram a limite, tentam pegar baratinho para vender lá em cima mais caro. Ou, tá? Isso que eu faço, tá, galera? Isso é o que eu faço, que eu já fiz muito. Ou vocês vão fazer o seguinte, tá? Espera, assim, a minha sugestão seria esperar, né? Ver o que vai acontecer ali nas próximas horas ou até dias, que vai ter muita especulação, etc, etc, entendeu? Para não ficar ansioso. Espera ver ali o que vai acontecer. Tem que ver o que o Bitcoin também vai estar fazendo, se ele vai estar corrigindo muito, se ele vai estar lateralizado. É uma série de coisas. Claro, no começo vai ter euforia, galera. A euforia ali do token subindo, etc. Tem que ter cuidado, galera. Tem que ter cuidado. Se você não ficou elegível para pegar esse token baratinho, aos 3 cents ali, que eu mostrei para vocês, vocês podem ver se ele vai ficar ali. Quer ver? Por exemplo, ó, vou dar mais uma dica aqui para vocês. Deixa eu colocar meia hora. Ó, coloquei no gráfico de meia hora. Olha a doideira que foi. Abriu aqui, deu um porradão para cima, teve gente que comprou o mercado aqui, ficou presa nesse topo. Escuta o que eu tô falando para vocês. Teve gente que comprou o mercado, roubou, botou para aqui, ó, para comprar aqui em cima. Ficou presa no, nos 12 dólares. Isso aqui na Aptos. Vou mostrar para vocês por que que eu estou falando da Aptos. E aí ele desceu. Olha a porrada que deu. E olha a diferença aqui. É porque aqui eu. Deixa eu ver se está aparecendo a régua. Deixa eu colocar a régua aqui para a gente ver. Só para a gente ter uma noção, tá? Vamos supor que o robô fez você comprar aqui em cima. Você comprou o mercado naquela doideira e te jogou lá para cima. Ó, só nessa brincadeira aqui, ó. Foi quase 50%, 48%. Então, se você colocou ali 1.000, você ficou com um pouquinho mais de 1.000, 500 e poucos dólares. Se você colocou 1.000 e ele te jogou lá em cima. Então, assim, tem que ter essa malícia, galera. Isso aqui é o básico do básico. Então, assim, não sei se vai abrir e, porra, vai dar uma porrada para cima ou aqui vai direto. Não dá para, não tem como saber, galera. Quem falar para vocês que sabe é mentira e tá mentindo. Eu esperaria ele amornar, tá? Esperaria o token amornar aqui. Quem não pegou os 3 cents, que vai comprar normalmente, sem estar no whitelist, tem que ter essa malícia, galera. Então, espere ele amornar, espere ele dar uma paradinha. Aí você vê um paviozinho assim, ó. Começou a ver um pavio, ó. Fez um primeiro pavio aqui de compra, ele tentou voltar, não conseguiu. Aí voltou, aí fez mais um pavio, tentou voltar, não conseguiu. Fez outro pavio, a galera tá comprando. Fez o pavio para baixo, a galera tá comprando. E aí, quando ele começar a fazer um verde, fez um verde, subiu, caiu um pouco, mas não caiu tanto, caiu menos do que o fundo, aí
pode ser que ele tente reverter, tanto que ele reverteu. Tá vendo aqui, ó? Reverteu, foi lá em cima e tal, aí depois a galera ficou nesse compra, não compra aqui, mas se vocês perceberem, esse fundo aqui foi mais alto que esse fundo. Entendeu? Então vocês têm que ter essa malícia. Maravilha. Vamos aqui a alguns números, galera. Isso aqui é subscrição. A subscrição aqui vai acabar daqui a 2 dias e 10 horas, é aquela coisa que eu falei. O lançamento da Mainnet, lançamento da Mainnet da Sui, vai ser dia 3 do 5, tá? Vai ser, hoje eu tô gravando esse vídeo dia 28 do 4, não sei quando é que no futuro você está vendo isso, mas vai ser dia 3 do 5. Aqui, na Bybit, em outros lugares, eles não falam quando vão liberar os tokens. Mas, assim, a grande possibilidade é que seja 3 do 5. Se a Mainnet vai ser liberada 3 do 5, vai ser 3 do 5. Então, é meio que uma lógica, tá? Então, beleza. Dito isso, a gente tá, né, esperando o dia 3 do 5. Já falei da compra limite. Vamos aqui para algumas coisas sobre a Sui. Não vou entrar em pormenores, blockchain, layer 1, layer 2, zero knowledge, etc, etc, etc. Não, a galera que está aqui é para especular, a galera quer fazer um cascalinho, entendeu? Eu não vou para essa parte fundamentalista, isso aqui a gente deixa para um outro momento. A galera, eu sei que a galera está querendo saber como é que já tirar um cascalinho. A Aptos, tanto a Aptos quanto a Sui, ela é ligada com uma galera que era do Facebook. Se vocês não sabem, o Facebook, ele ia lançar ali uns tokens também. Ele ia entrar nessa onda de tokenização, só que ele ficou com o pé atrás por causa lá dos Estados Unidos, dessa regularização, enfim, desistiu. Desistiu ou, né, jogou mais para frente, não sei. Mas até então não saiu nada de token do Facebook, que agora é a Meta. E o seguinte, os desenvolvedores que estão fazendo isso lá para a Meta e para o Facebook, como não ia rolar, eles debandaram assim, um foi fazer uma coisa, outro fazer outra. Uns fundaram a Aptos, tá? Uns fundaram a Aptos, que eu mostrei aqui como exemplo ali, da compra e venda, e outros fundaram ali, foram fazer, desenvolver na Sui. Então, o que a galera está falando? Então a galera está falando o seguinte, a galera está começando a especular quanto é que pode chegar a stake, que é o que a gente está querendo saber. A Aptos hoje está com... deixa eu ver aqui. Então galera, eu estou aqui no CoinMarketCap. Hoje deu uma baixada, tá dando uma baixada porque na época que a galera começou a fazer essa especulação, estava em 12 bilhões, tá? Então a capitalização de mercado hoje da Aptos está aqui por volta de 10 bilhões, tá? 100 mil milhões de bilhões. Então a gente está com 10 bilhões, 310 milhões e etc, etc. Então maravilha. Quando foi feito, estava por volta de 12 bilhões, tá? A capitalização de mercado, isso aqui, ó. Então a conta é a seguinte, vão ser disponibilizados 10 bilhões de tokens nesse primeiro momento. Então se a gente fizer aqui uma conta de padaria, vamos fazer a conta de padaria aqui rápida. Então nem precisa fazer conta de padaria, galera. Se 12 bilhões, tá? Se a gente estava com 12 bilhões de capitalização e vão ser 10 bilhões disponibilizados desse token SUI, é possível, tá, que esse token chegue aí mais ou menos no preço de 1 dólar a 1 dólar e 20. Então assim, quem conseguiu comprar 3 cents, pode fazer uma graninha, né? Um cascalinho legal. Porque isso é disponibilizado de 10 a 45 dólares por pessoa. Eu, assim, particularmente eu achei isso justo. Que aí não tem a galera que compra 1.000, compra 2, 10 mil, entendeu? É assim, é meio que justo com o pessoal. Isso eu achei legal. Mas a questão do airdrop, da que tem enrolação do airdrop, não achei legal não. Achei sacanagem com o pessoal. Me paga meus 5 real! Não? Então nós vamos pra luta! Então pessoal, ó, entrei aqui na subscrição, então vamos lá, tá? Deixa eu limpar aqui. Então aqui, ó, investido, tá? 45 dólares, vocês podem ver aqui, ó, 45 dólares, o preço a 0.03. Então, fazer uma continha rápida aqui, 45 dólares vezes 0.03 vai dar 1.350 tokens. Beleza, tá? Ele fala ali que é de 10 a 45 dólares, que você poderia colocar, eu coloquei o máximo, né, que deu 45 dólares. Então, beleza. Então, o que a gente vai fazer aqui?
se esse token bater um dólar, vai dar 1.350 dólares. Você está colocando 45 e vai dar 1.350 dólares, é um negócio, né, legal. Tem uma galera aí que pode chegar a bater aí 1.20, né? Aí, enfim, mais 1.350 dólares é um valor legal. Para você que colocou 45 dólares só, é um cascalinho bom. Tem algumas pessoas que estão falando que pode chegar a 5 dólares. Aí tem a galera que viaja, que fala que vai chegar a 5 dólares. Realmente tem uma conta ali que se você fizer pareando com a Aptos, você até chega nos 5 dólares. Mas assim, eu não vou ficar viajando, falando para vocês que vai chegar a 5 dólares, que agora vai fazer muita grana, e aí aquela thumbnail de 1000x e não sei o que, não. Eu vou botar vocês com o pé no chão, para vocês não ficarem frustrados. A gente pode chegar a 1.350 dólares? Pode chegar a 1.350 dólares. Se 45, com 45 dólares você está ganhando 1.350 tokens, se cada um vale 1 dólar, vai ser 1.350 dólares. Beleza? Ah, mas aí, não sei, eu acho que não vai chegar a isso, né? Então, vamos fazer uma outra conta aqui rápido. Vamos botar aqui 1.350 vezes... Vamos botar ali que chegue a... Não sei, vamos botar aí metade. Vamos botar metade, né? Vamos ser mais realista, vamos botar metade. 675 dólares. É, também uma graninha legal, pô. Você colocou 45, tá ganhando 675. Pô, se a gente fizer uma continha de padeiro aqui... Pô, você tá ganhando 600... Você botou 45, se você tirar os 45 desses 675, você vai ganhar 630 dólares. Se você tirar o valor que você colocou ali de começo. Então, assim, vale a pena. Ah, sardinha, não, pô, que isso? 50 centavos não vai chegar, não. Não vai chegar, não, é muito, não. Esse toque aí vai valer no máximo 20 cents. Então, não tem problema, a gente faz aqui, ó, 1.350 vezes 0,20 cents. 270 dólares. Mas se você tirar o 45 que você colocou investido, 225, tá aí dando mais, a doleta eu acho que tá custando 5 dólares, vamos botar 5 e 5, cada doletinha, porra, 1.136 reais, tá bom ou tá ruim? Tá bom, pô. Qualquer valor acima de 3 cents já é lucro, galera, beleza? Mas claro, a galera quer que bata 5 reais. Porra, não, vai bater 5 reais não. Vai bater 5 dólares. Não, vai bater 5 dólares, vai para 10. Vamos fazer uma continha aqui? Vamos fazer a continha dos 5 dólares, não tem problema. 1.350 tokens vezes 5. Aí dá 6 mil dólares. 6.750. Dá 6.750 dólares. Meus amigos, se bater 5 dólares esse token... É só alegria, meus amigos, só alegria. Vou fazer até de novo, porque a galera deve ter até caído aí da poltrona aí, da cadeira. Caiu, vocês caíram. Vou fazer de novo. 1.350 tokens que vai ser liberados com os 45 dólares de alocação ali da Bybit. Não estou nem fazendo das outras. Vezes 5. Vai dar 6.750. 6.750 dólares. Quanto é que dá isso vezes 5 vezes 0,5 que está a doletinha? Eu acho que está 5. 5 dólares, tá? Pode arredondar para 5 dólares, mas vou botar 5 vezes 5. 34 mil reais, meus amigos. Oh, até tomar um café. Careca está até suando. 34 mil reais, meus amigos. Queria muito falar para vocês, galera, vai bater 5 dólares. Meu Deus do céu, vocês... Pô, quem pegou essa whitelist aí vai ser só alegria. Mas, galera, não vou enganar vocês. Não tô aqui para enganar vocês. Estou aqui para botar vocês informados o máximo possível e com o pé no chão, diferente de muitos por aí. Vamos com a realidade. Vamos na realidade. Entendeu? Vai na mãe. Vai na mãe. Vamos na mãe. Vamos na mãe. Pô... E o 350 tokens que vai gerar com os 45 dólares, que, vendendo a 0.03. O que o Sardinha Esperta acha? Eu acho
que esse token vai bater aí um dólar, tá? Um dólar. Dependendo do Bitcoin, tá? Se o Bitcoin não estiver caindo, estiver lateralizado, eu acho que ele bate um dólar. Um dólar. Não sei, 80 centos. Vamos botar 80 centos? Vezes 80 centos. Aí, 1.080. Menos 45 que você colocou ali no inicial. Bom, 1.035, galera. Tá bom, galera. $1.000, galera. Vezes 5 da doletinha. Não vou botar nem 5,5. 5 mil reais, galera. Oh, galera, 5 mil reais, galera. 5. Vou botar, ó, vou falar no ouvido de vocês. 5 mil reais. 5 mil reais. Porra. Com quanto? Vamos botar aqui, ó. $45 vezes 5. 225 viraram 5 mil reais. Galera, ô galera, não precisa ficar ansioso. Ah, vai bater $10. Se bater, ótimo. Maravilha, maravilha. Tomara que bata $10. Muita gente tem a pego whitelist. Vocês façam dinheiro, vem aqui comentar. Porra, Sardinha, fez uma grana, tô rico. Mas eu tenho que trazer a realidade para vocês. Eu acho que vai bater $1, 80 centos. Se bater 50 centos também tá bom. Tá tudo bom. Beleza, galera? Espero ter ajudado vocês aí nessa parte da SUI. Agora nós vamos para a parte da Venom. Beleza? Então vamos lá.